porque eu vi que um monte de gente não quis dar seu voto pra Bolsonaro porque acha que ele é um ditador. Patriotas queridos do meu Brasil, vamos para mais algumas notícias importantes aqui no canal Bolsonaro 2022 e você, por favor, colabore conosco, tá? Se inscrevendo e compartilhando esse vídeo, porque Paulo Guedes pode, tô dizendo que pode ser a bola da vez, mas pode ser mais uma queda no governo Jair Bolsonaro, e isso nós vamos analisar daqui a pouco, levando em conta o que publicou hoje o jornal Cidade Online. E para você do nosso querido Amazonas, né, do Amazonas, onde temos uma boa audiência aí, nossos queridos, que sempre prestigia os canais da direita. Wilson Lima está bem mais próximo do impeachment. Finalmente, Wilson Lima pode ser impeachmentado. Saber o que aconteceu com as centenas e centenas de sepulturas feitas pelo prefeito de São Paulo com aval do governador Dória. Você vai ver o resultado no que deu. Nossos canais é tocar realmente naquilo que torna o nosso Brasil inviável, não é? A corrupção, a traição de modo geral e outros assuntos que vocês podem conferir lá no canal Os Traidores e também aqui no canal Bolsonaro. Gostaríamos muito que você visitasse o canal Os Traidores. Sabemos que o YouTube tem suas políticas e muitas das vezes falamos coisas, né, que não está dentro da norma do YouTube, por isso nossos vídeos, uma boa parte, tem problema com monetização. Por isso pedimos que você colabore com este canal de alguma forma. Então, patriota, nosso canal novo, Os Traidores, nós temos matérias semelhantes a essa que você vai ver agora. Só uma pergunta mais rápida. Você já traiu alguém? Vim que agora já... Você já sabe. É. Tá, mas assim... Não, nem grave. Não, não. Mas vamos contar... Não tô gravando, pode ver aqui. Mas vamos contar pro pessoal. Então vai, vai. Não, tá. Aí, ó. Agora vamos para os fatos. Patriota, vamos direto ao assunto, porque hoje nós vamos falar um pouco sobre os últimos acontecimentos envolvendo um dos maiores economistas do mundo, né, o Paulo Guedes. Pessoal, não é escondido de ninguém que Paulo Guedes é amigo pessoal do Moro. E foi através do Paulo Guedes que Moro chegou a ser ministro de Bolsonaro. Foi ele que deu os primeiros passos, foi ele que fez o trilho ou a vereda até Moro e Moro até Jair Bolsonaro. Você deve lembrar disso, pois a imprensa, a extrema imprensa, noticiou isso incansavelmente, tá certo? Dito isso, pessoal, vamos para as análises da questão. Se Paulo Guedes vai ou não vai dizer adeus ao governo de direita do Jair Messias Bolsonaro, um governo que está há mais de um ano e você não ouve falar de mensalão, mensalinho, nem tampouco petrolões, não é isso? Agora, pessoal, o Paulo Guedes, nessa situação agora que houve de perdas, como disse o jornal Cidade Online, Paulo Guedes foi o que mais perdeu, né? Porque ele tem muito, ele é milionário. Ele pode ter perdido metade da fortuna dele, entendeu? Agora, você imagine, se Paulo Guedes entregar a economia a alguém que se diz economista, o Rodrigo Maia, né, o que vai acontecer com o restante, com a metade da fortuna que ainda está sob poder deste? Então, pessoal, para salvar a própria... finanças e a do Brasil, eu acredito que Paulo Guedes vai permanecer no governo, sim, mesmo sob influência do Moro, que com certeza
está batendo a porta dele para que ele saia do governo, para desestabilizar Bolsonaro, mesmo com as pressões, né, de outros grupos, tipo o grupo do Rodrigo Maia, da Joyce Hasselmann e demais insetos que por esse governo passaram, eu acredito que o nosso Paulo Guedes permanecerá no governo, sim. Por falar em canalice, em corruptos, em traidores, temos uma boa notícia para a população do estado do Amazonas, com relação a esse cara que é um corrupto confirmado. O governo do Amazonas, o senhor Wilson Lima, é um corrupto indecente confirmado. Quem é Wilson Lima? Quem está convivendo agora no estado do Amazonas? Um camarada que, para resumir, vou resumir um dos crimes bárbaros desse cara, de corrupção. Comprou um simples respirador por centenas de vezes mais caro do que o valor que custa estes respiradores. E pasme, pessoal, ontem eu estava vendo uma matéria de uma pessoa simples que criou um respirador fácil de uso, prático. Você sabe quanto essa pessoa gastou para criar esse aparelho? R$250. Você sabe por quanto o Wilson, outro Wilson, lá do Rio de Janeiro, Wilson Witzel, gastou para comprar um desses aparelhos, que custa 80 mil e muito caro, não é? O preço real. Mas ele gastou R$250 mil para comprar um apenas. Já o Wilson Lima, do Amazonas, gastou centena de vezes mais o valor para comprar um. Agora, você sabe onde que ele comprou esse aparelho? Na loja de vinhos. Um absurdo, né? Contando, ninguém acredita, mas isso acontece no Brasil. Afinal de contas, o Brasil é, sim, o país da piada pronta. Um absurdo o que acontece nessa nação, né? É de pasmar, é de deixar você atônito. O governo do Pará agora está guardando os medicamentos para as pessoas continuarem doentes. São coisas assim, o barbalho, né? O palhaço do barbalho. São coisas assim, pessoal, que cria na gente uma empatia pela política e pelos políticos. Quando você ouve político, você já pensa em uma coisa: bandidagem, facções, não é isso? Agora, pessoal, um outro homem da política lá no Amazonas, o Josué Neto, aceitou o pedido de impeachment de mais esse corrupto do governador do estado. O pedido foi feito, foi protocolado pelo Sindicato dos Médicos do Amazonas. E o Josué Neto, que é presidente da Assembleia Legislativa do estado do Amazonas, aceitou esse pedido de impeachment. Basta lembrar que os dois não se dão muito. Então, patriota, pode ser o início do fim de um dos milhares de corruptos que estão no governo hoje de cada estado. Quem não lembra do Dória em São Paulo, do Wilson Witzel no Rio de Janeiro, do cearense lá, do governador cearense, o Camilo Santana, e aí vai mundo adentro, não é? Todos contra o Brasil, todos contra a Bolsa. E por falar em República Federativa das Bananas, você sabe o que é que a Rede Globo fez em São Paulo? Não sabe? Mandou, no início dessa brincadeira chinesa, eles mandaram abrir centenas e centenas de covas. Quem pagou o preço? Quem pagou por esse serviço? Você paulistano, seus impostos. Porque foram, cada um custaram fortunas. Tudo cova rasinha, pequenininha, agora eles fecham tudo e já fizeram a... Estas covas foram abertas em uma distância e em quantidade infinita. Agora que não foram ocupadas e que a Globo fez a filmagem e espalhou para o mundo, para mais uma vez denigrir a imagem do presidente e dizer que o Brasil está em uma calamidade total.
Essas covas foram bem filmadas, né, pelas câmeras da Globo e enviadas mundo afora. Agora eu te pergunto, patriota, você que clama por intervenção militar, será que essas forças armadas estão realmente do nosso lado? Porque perguntar não ofende, não é mesmo? Você tem certeza que o exército está do nosso lado? Por quê? Você diz, ah, mas não fale mal do exército. Eu não falo mal do exército. Eu sempre defendo o exército. Só que quando você vê um general na ativa mandando nossa riqueza para fora, você vê um outro que serve o Lula e faz e dá dinheiro para um criminoso como o Adélio ainda dentro do exército, você se pergunta, peraí, o que é que essa cúpula do exército está fazendo? Porque eles sabem de tudo antes de você pensar. Eles sabem o que está acontecendo. E por que eles são coniventes com esses crimes? Perguntar não ofende, não é, patriota? Não é? Será que Bolsonaro tem o apoio 100% do exército brasileiro? Da Polícia Federal Brasileira? Perguntar, de novo, não ofende. Agora, eu te pergunto, quem poderá nos ajudar? Será que o Chapolin Colorado vai vir ao Brasil para nos socorrer? E do jeito que está indo, nós não temos para onde correr. Ou faremos como na Turquia, em que o povo foram para a rua, pararam o exército, pararam tudo e manteram o governo deles lá. Será que nós devemos fazer a mesma coisa da Turquia? Lembra? Baixa as imagens aí, dá um Google aí, você vai ver o que é que o povo, a população da Turquia fez para parar tanto os políticos que eram contra o governo, quanto o exército quando quis dar o golpe. Portanto, será que nós precisamos fazer isso? Ou tem ainda generais, com certeza tem, com o coração patriótico e a mente ligada nos acontecimentos e que na hora certa eles vão agir para o bem da pátria amada Brasil. Eu acredito que essa alternativa é correta e que na hora certa esses homens vão aparecer, não é mesmo? Expulsando aqueles filhotes do Lula, da Dilma, do Temer, que foram colocados dentro do nosso exército. O exército de Caxias, não é? Vencedor em todas as batalhas que participaram. Eu, Maitê, estou aqui hoje fazendo esse vídeo porque eu vi que um monte de gente não quis dar seu voto para Bolsonaro porque acha que ele é um ditador. Você quer saber quem são os ditadores? Fidel Castro, Stalin, Maduro, Evo Morales, Kim Jong, Marcel, Hugo Chávez. Esses sim são ditadores e possuem a mesma ideologia do PT, do PSOL e do PCdoB. Algumas dessas ditaduras são apoiadas e, ó, financiadas com o nosso dinheiro. Ó, você quer saber? Machismo mata, homofobia mata, racismo mata, mas a sua ignorância mata muito mais. Não vota em partido que apoia a ditadura comunista. Nada matou tanto no mundo. Não venha comparar Bolsonaro com torturador. Porque você sabe o que é tortura? Eu vou te dizer o que é tortura. Tortura é ver um parente seu morrer porque não tem vaga de UTI. Tortura é ver uma criança ser vítima de uma bala perdida na escola. Tortura é ver os bandidos mais armados do que os policiais. É ver a polícia prender e a justiça soltar. É ver o hospital de câncer fechar e tanto dinheiro e financiar outras obras em outros países. É ver lá na Venezuela as pessoas tendo que matar seu cachorro para poder comer. Não tem nada para comer. Agora, chega de PT. Nós do exército Bolsonaro vamos reconstruir essa nação. Porque o nosso partido é o Brasil. Mas vai ser com muita honra, que nós vamos eleger o nosso capitão. Um abraço. Se você gostou desse vídeo, compartilhe e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Direita, gosta dos canais que divulgam a verdade, que divulgam aquilo que está de fato acontecendo no Brasil. Ajude-nos, compartilhe nossos vídeos, se inscreva no canal e, por favor, ajude-nos com a campanha de 25 centavos. Nós temos o Banco Inter, que recebe qualquer valor e não cobra taxa, mas nós temos outras agências aí embaixo, na descrição desse vídeo. Pedir que vocês colaborem com o canal, não é? Com aquilo que você puder, tá certo? Brasil,
acima de tudo. Deus acima de todos. Até o próximo vídeo.